informação e muita música. www.radioitaliana.com.br. A Itália no Brasil via internet. Bom, na Rádio Italiana nós vamos falar hoje sobre a Epifania e nós convidamos mais uma vez o nosso colaborador aqui da Rádio Italiana, professor Orlando Fedeli, que é presidente da Associação Cultural Monfort. Olá, professor Fedeli, prazer em tê-lo novamente aqui na nossa programação. Allora, buongiorno a tutti gli italiani che ascoltano la radio. Desidero a tutti un anno del 2010 che sia molto felice, pieno di grazie di Dio e con tanti beni per tutti voi e le vostre famiglie. Bom, professor Orlando Fedeli, vamos falar então sobre a Epifania. Eu gostaria que o senhor desse uma breve explanação sobre esse assunto para os nossos caros ouvintes da Rádio Italiana. No nascimento de Cristo foram convocados os pastores e os reis. Por que que Cristo fez convocar os pastores e os reis? Os pastores representam as pessoas humildes, os reis os poderosos, porque Cristo veio salvar os humildes e os grandes, para mostrar que na sociedade deve haver os pobres e os ricos, os súditos e os soberanos. Então todos são filhos de Deus. Ele, por isso que ele fez convocar os dois, os pastores e os reis, de modo diverso. Diriam os teólogos da libertação que Cristo e Deus convocou os pastores por meio de um anjo, porque eles eram proletários, enquanto que os reis, exploradores do povo, convocou apenas por meio de uma estrela. Isso é uma tolice. Por que não convocou os pastores por meio de um anjo? Porque eles eram pastores. E não convocou os reis por meio de uma estrela porque eram reis. Os pastores foram convocados por meio de um anjo porque eles eram judeus e tinham fé, tinham a verdadeira religião. Acreditavam no Messias que estava para vir. Então, para eles, deu um sinal religioso. Os reis, que eram magos, chamados assim magos, eram sábios, eram reis, chefes de sociedades pagãs, para eles deu um sinal natural, uma estrela. Mesmo essa estrela é uma estrela curiosa, porque ela indicava um lugar. Ora, nenhuma estrela indica um lugar. Uma estrela no céu de São Paulo, quando pode aparecer devido às nuvens, tempestades e poluição? Quando aparece uma estrela, não indica minha casa, nem a sua casa, meu caro ouvinte. Ela está sobre São Paulo, ela indica nada. Porque as estrelas estão muito distantes para indicar um lugar na Terra. A estrela de Belém dos reis era uma estrela curiosa, porque ela caminhava diante deles e indicou a gruta, o que é curiosíssimo. E continuou em Jerusalém a seu culto. Porque em Jerusalém estavam os sacerdotes judeus, os teólogos da libertação daquele tempo, os fariseus, os teólogos gnósticos daquele tempo. E para eles a estrela não apareceu. Quando os magos entraram em Jerusalém, a estrela desapareceu. Depois os guiou de novo até Belém, Betlém, que é perto de Jerusalém. Então os reis foram convocados para mostrar que Cristo veio salvar não só os judeus, representados pelos pastores, mas também os pagãos, representados pelos reis. Eles eram reis de várias raças diferentes. Pela tradição, um branco, um amarelo e um negro. Tá certo? Das três raças maiores de homens da terra, para mostrar que Deus veio salvar a todos. E eles trouxeram presentes curiosos, o ouro, incenso e a mirra. Quer dizer, trouxeram incenso, que era uma substância de uma seiva, de uma planta que, cristalizada e queimada, produz um fumo, uma fumaça com odor agradável que sobe muito lentamente para o alto. Isso representa adoração. Ele representa a oração. O incenso é colocado num turíbulo onde tem brasas, e o turíbulo representa o coração humano. As brasas, o calor das brasas, o calor da caridade. Então, o nosso coração é como um turíbulo que queima as nossas orações, que sobem ao céu, não de modo muito rápido, nem de modo lento demais. Porque na oração deve-se evitar duas coisas: o atrevimento, a subida rápida até Deus; segundo, o temor excessivo. Por isso o incenso sobe, mas sobe vagarosamente, com respeito, mas sem medo, porque Deus é nosso Pai. Assim, o incenso representava adoração. A mirra, que é amarga, representava penitência. Mas ele recebeu também ouro. Cristo recebeu ouro. Então, o que se diz que Cristo era pobre, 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 não está bem feito, não está bem dito, porque ele recebeu ouro e aceitou o ouro. Não recusou.
É claro que Nossa Senhora e São José aceitaram aquele ouro como dádiva para o menino, mas 8 dias depois, quando foram levar o menino ao templo para ser circuncidado, não tinham dinheiro para comprar um cordeiro ou um boi para ser sacrificado, e ofertaram o sacrifício dos pobres, um casal de pombinhos, que era bem barato. Por que se eles tinham ouro? É porque já tinham dado. Porque a caridade os mandava que eles distribuíssem o que tinham recebido. Cristo, entretanto, recebeu ouro. Mesmo no Calvário, ele tinha uma túnica inconsútil, como tinha o Supremo Sacerdote, sem costura nenhuma. Tanto que os carraços que herdavam as vestes das vítimas, dos suplícios, repartiram entre eles as roupas, mas a túnica não rasgaram, porque era muito rica, não tinha nenhuma costura. Era uma túnica inconsútil, para representar a fé católica, que não tem costura nem remendos. Então, reis e pastores foram diante do menino, como foram o boi e o burro. O boi representava o judeu, o burro representava os pagãos. O boi judeu porque ele puxava o arado, trabalhando então na vinha do Senhor daquele tempo. Era o trator daquele tempo. O burro representava os pagãos, porque os pagãos não tinham sabedoria. Como hoje, os burros daquele tempo continuavam, eram burros, perfeitamente burros, inteiramente diplomados como burros. Hoje há tantos diplomados, não é verdade? Mas naquele tempo os burros não eram diplomados. Eram burros sem sabedoria, porque os pagãos não tinham sabedoria sobrenatural, porque não tinham a fé. É a fé que dá a sabedoria. Sem a fé, a inteligência não enxerga muito longe. Bom, professor Orlando Fedeli, na Itália, além da Epifania, não é, se comemora também a Befana, não é, que é uma personagem mítica com aspecto de velha, que leva presentes para as crianças bem comportadas e carvão para as mal comportadas na noite do dia 5 para 6 de janeiro. Que análise que o senhor faz desta personagem muito difundida na Itália? Quando era menino, minha mãe também me dava a Befana, na Epifania. Então eu deixava lá alguns chocolates, etc. Isso durou pouco, eu tinha 6 anos, já acabou a Befana e acabou o Papai Noel. Mas já tinha então a Befana no tempo da minha avó. A Befana é uma deturpação. Sempre foi costume nos povos da Europa darem presentes ou no dia de São Nicolau, ou então na Epifania, no dia 6 de janeiro, que era como os reis deram os presentes a Cristo, os pais davam presente aos filhos que haviam se comportado bem. Depois se inventou esse mito da Befana, essa bruxa que viria, esse ser mítico, que vinha com o Papai Noel pelo chaminé para trazer um presente. Atualmente, os chaminés não existem mais. Então, Papai Noel foi abolido nas casas, ele só tem nas lojas. E a Befana desapareceu, pelo menos aqui em São Paulo, não se ouve mais falar da Befana. Esses mitos acabaram. Agora, não vem mais ninguém pela chaminé nos trazer presentes. Vem pela janela ou pelo correio, por exemplo, imposto de renda, nos tirar do bolso aquilo que é indevido, que o Estado cobra renda até de salário, o que é um absurdo. Tá certo? Porque o Estado socialista, ele não tem fé, não tem sabedoria e não crê na Befana também. O que ele crê é no bolso da gente. Bom, o senhor falou sobre incenso e hoje é muito comum as pessoas acenderem um incenso em suas casas. Esse tipo de comportamento é correto ou não? Não. Estou fazendo uma superstição. O incenso representa o ato de adoração. Assim, na antiga Roma, se os cristãos queimassem um grão de incenso diante de um ídolo, estavam dispensados de ir para a arena, queimando o grão de incenso. Se não queimassem, estão mortos na arena. Então, o incenso é um símbolo da adoração. Nero e os outros imperadores exigiam esse grão de incenso que os cristãos recusavam dar para os imperadores. E por isso eram mortos. Na Revolução Comunista de 1936 na Espanha, não era o incenso que se exigia queimar, mas fazer a saudação comunista com a mão fechada e o braço levantado. O padre que fizesse isso não era fuzilado. Quem não fizesse, freio de padre que não fizesse isso, ou católico que fizesse isso, era fuzilado ou massacrado da maneira mais cruel. Então, queimar incenso nas casas não tem cabimento, porque o incenso é destinado a Deus. E não tem cabimento eu queimar incenso na minha casa. E quem faz isso é o padre numa cerimônia especial na igreja. Transferir essa cerimônia para dentro de casa é uma assunção de um símbolo indevidamente. Não é conveniente, não. Está errado. Eu falei antes de que a fé
é que dava sabedoria, que os pagãos não tinham sabedoria. Hoje em dia, há uma grande disputa a respeito disso. Se a ciência e a razão são contrárias à fé. O Bota me perguntou alguma coisa agora a esse respeito, por isso eu estou enganchando um tema noutra pergunta que me disse que eu gostaria de me fazer. Se a ciência é contra a fé. A ciência não pode ser contra a fé, porque a ciência o que é que estuda? Estuda as leis naturais feitas por Deus. As leis naturais o que são? A vontade de Deus enquanto governa a natureza. Essa é a definição de lei natural. Por exemplo, eu tenho um objeto qualquer. Eu jogo, isso cai. É a lei da gravidade. Não fui eu que fiz? Tá claro? Houve aqui no Brasil um prefeito que queria abolir a lei da gravidade. Fez um decreto até. Fica abolida a lei de gravidade. Artigo 1º. Fica abolida todas as minhas disposições em contrário. Teve outro que fez uma abolição da lei da oferta e da procura. Tanto a lei da gravidade quanto a lei da oferta e procura, a lei da gravidade é uma lei física, a lei da oferta e procura é uma lei econômica. São produtos da natureza. Deus é que fez essas leis todas, que regem os fenômenos químicos, os fenômenos físicos, os fenômenos mecânicos, todos os tipos de fenômenos, são regidos pelas leis postas por Deus. Por que Deus fez a matéria atrair matéria na razão direta das massas, na razão inversa quadrada das distâncias? É a descrição da lei da gravidade feita por Isaac Newton, um feiticeiro que escreveu 75% das obras dele sobre feitiçaria e pensava que ia ficar famoso pela feitiçaria. Em vez, ficou famoso pela física dele. Por que que a lei da gravidade, como foi exposta por Newton, afirma isso e é verdadeiro, que a matéria atrai matéria na razão direta das massas? A Terra atrai esse pedaço de madeira e o faz cair, porque o semelhante atrai o semelhante. A matéria atrai matéria. Periquito é atraído por periquito. Você já viu algum papagaio periquito andando com os urubus? Não tem. Se um papagaio, por engano, sai com a urubuzada por aí, ele desiste no primeiro dia e volta para junto dos papagaios. Você já voltou? Claro que era um pessoal fúnebre. Só falei comer carniça. E se um urubu vai sair com os papagaios, também não dá certo. Por quê? O urubu vai dizer que aquilo ali é uma papagaiada que só faz barulho e não faz nada. Papagaio atrai papagaio, tá certo? Urubu, urubu. Sábio atrai sábio. Maconheiro atrai maconheiro. Bêbado atrai bêbado. Você já viu um bêbado sozinho? Não. Sempre tem dois bêbados juntos, tá claro? Um discute se é melhor 50 e outro ri das pedras. Há bêbados por toda parte, mas eles atraem bêbados. Um gosta do cheiro do outro. Sente no outro uma atração curiosa. Então, os bons atraem os bons, os maus atraem os maus. Deus os fez parecidos com ele. O semelhante atrai o semelhante. Matéria atrai matéria. Papagaio, papagaio. Urubu, urubu. Jumento atrai jumento. Por isso, onde tem alguém relinchando, dizendo bobagens, tem uma multidão de gente admirada cercando o burro que relinchou. Dizia o Goebbels, quanto o bandido Goebbels, quanto mais se mentir, mais se atrairá a multidão. Nós somos na época da mentira. E a mentira que triunfa. A verdade cria problemas. Então, a ciência, ela estuda as leis da natureza. Deus é o autor das leis da natureza. Agora, esse mesmo Deus, além de fazer as leis da natureza, que a inteligência humana pode conhecer, ele fez também revelações sobre o ser dele, que nós não podemos conhecer. Por quê? A chuva que está caindo sobre São Paulo, nós podemos estudar as razões dela. Tá claro? Podemos estudar a razão das inundações e como o aquecimento global está matando tanta gente de frio. Claro. As leis da natureza são estudos, nós podemos estudá-las com a nossa inteligência e por meio das experiências de laboratório. Por isso que a ciência progrediu muito, porque ela sabe que as leis postas na natureza são imutáveis, porque Deus nunca muda. Mas a substância divina, nós não podemos conhecê-la diretamente, nunca ninguém viu Deus. Mas ele se revelou, porque ele é inteligente. Ele nos revelou algumas coisas que a nossa inteligência não podia alcançar. Aquilo que ele revelou dele mesmo, que a inteligência não pode alcançar, nós, então, devemos aceitar pela fé. A existência de Deus não é de fé. A existência de Deus se prova pela razão humana. Então, não é de fé. Eu não digo no credo católico, eu creio que Deus existe. Isso é uma bobagem, de que creio em Deus. Eu não posso dizer, eu creio no Fábio Botto. Não, eu sei que ele existe. Eu digo, acredito no que diz Fábio Botto. Claro? Assim, eu creio no que Deus disse. Se Deus é o autor das leis da natureza e Deus é o autor das verdades da fé, não pode haver contradição entre a fé
e a razão, entre a fé e a ciência. Quando a inteligência não enxerga mais, Deus dá luz à fé. Assim, se estamos numa estrada, eu estou guiando automóvel, e vai ficando escuro, eu ligo os faróis do automóvel. A luz dos faróis não me revela uma outra realidade, revela exatamente aquilo que a luz do sol mostrava. A curva esquerda, a ladeira direita, qualquer coisa dessa. Uma árvore caiu na pista, qualquer coisa assim. A vida do automóvel, eu vejo aquilo que eu não veria se não tivesse os faróis. Assim, a luz da fé ilumina a inteligência naquilo que ficou obscuro para ela, que é a natureza divina. Então, Deus se revela. Mas a existência de Deus não é de fé. A nossa inteligência, usando puramente a razão e a lógica, usando os fenômenos da natureza e que nós vemos da realidade, chega à conclusão de que Deus existe. Assim como todo efeito tem uma causa, o universo, enquanto tal, tem uma causa. Esta causa é Deus. E quando a ciência afirma que, por exemplo, a Serra do Mar aqui em São Paulo tem mais de 60 milhões de anos? Muito bem, a ciência afirma o quê? Que o bolo de aniversário da Serra do Mar tem 60 milhões de velhinhas. Para pagar precisa ter um soprão daqueles, na verdade. Mas afirmou então que a Serra do Mar não é eterna. Que a Serra do Mar começou. Tá claro? A ciência mostra que, por exemplo, o Everest é uma queda de montanhas muito mais recente, da era terciária. Enquanto que o escudo brasileiro é da idade secundária. A Terra, a geologia, a cronologia da crosta mostra que a Terra tem uma idade. Tá claro? A astrofísica mostra que o universo tem 13 bilhões de anos, portanto começou. Porque se tudo tem no mundo, tem começo no tempo e tem fim no tempo, o universo tem começo e tem fim no tempo. Portanto, a ciência prova que o universo não é eterno. Tá bem entendido? E, portanto, a ciência mostrou que Deus fez o universo. E em que época isto aconteceu? No nosso tempo. Nós contamos que o universo começou há 13 bilhões de anos, é o que diz a ciência hoje. Mas para Deus não é tempo, para Deus é hoje, porque Deus é eterno. O eterno é exatamente o contrário do tempo. O tempo é a duração da mudança, da passagem de potência para ato. Sendo Deus só ato, não tem mudança, então não tem tempo. Então, a palavra de Deus é eterna. Por isso Deus fez o universo quando? Hoje, agora. A eternidade é um agora fixado. O tempo é um agora fluindo. Começou o ano, agora 2010. Começou, já começou a acabar. Tudo que flui, caminha para um fim. Teve um começo, caminha para um fim. Assim Deus não é. Deus não flui, Deus não é fluxo. Deus é ser imutável, Ele é. Ele não foi e nem será. Então não há contradição entre o que diz assim sobre a origem do universo no tempo com a eternidade de Deus. Bom, eu gostaria muito de agradecer mais uma vez o professor Orlando Fidelli, que é presidente da Associação Cultural Monfort, sempre colaborando com a nossa programação, falando sobre temas que envolvem o catolicismo. Nos próximos dias, o professor Fidelli estará novamente aqui na Rádio Italiana para responder às perguntas dos nossos internautas. Informação e muita música. www.radioitaliana.com.br. A Itália no Brasil via internet.